Olá amigos e amantes da natureza, sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo no meu canal do YouTube. Espero que encontrem-se todos bem por aí. Eu hoje encontro-me aqui na futura marinha da Barra de Santa Cruz da Graciosa e vou filmar aqui umas imagens para fazer um vídeo para mostrar para todos vocês como é que está aqui a decorrer o andamento das obras. E mostrar aqui a orla marítima aqui em volta. Eu vou passar a mostrar. Espero que acompanhem o vídeo. Eu aqui encontro-me mesmo na ponta que faz o redondo da proteção da marinha. Estou mesmo aqui na pontinha. Tem aqui até uns bancos. Os banquinhos, se quiserem se sentar, podem vir aqui em volta. Depois vai sempre nessa extensão a proteção da orla aqui da marinha, até lá ao fundo. Aqui neste sítio aqui vai nos seus pelotões, onde as embarcações vão acostar. Neste sítio, para sair o proliforo, para depois ficarem protegidas aqui dentro da orla. Ali mais ao fundo encontra-se o hotel da Resort, Gracioso Hotel da Graciosa. Esta obra é ali, como podem reparar. Mais para aqui podemos ver o Monte da Senhora da Ajuda. Mais para a esquerda, aqui é a orla da Santa Catarina, porque fora é a encosta que se chama Santa Catarina e Navarra. Mais lá ao fundo podem ver a fábrica de laticínios, que é a fábrica que transforma o leite em queijo e manteiga, cada nossa ilha. Por aqui é o casarigo, que chega aqui à barra, depois à entrada de Santa Cruz. E aqui a marinha hoje está um dia, está um pouco ventoso, mas está bom. Aqui por trás destes tetrópolis é onde vai estar o cais encostável para as embarcações. E aqui no meio onde se vai. Vão nos seus pontões para encostar os veleiros e as embarcações do cais. Ali ao fundo, antes de chegar ao hotel, há ali uma plataforma que é onde as pessoas vão entrar. Vai ser para aquela plataforma ali onde as pessoas individuais vão entrar. Depois vai entrar com viaturas, vai ser ali onde está a minha carreira. E este é o panorama aqui da ponta onde eu me encontro, aqui mesmo faz o nariz, onde faz o nariz aqui da marinha. Podemos ver a ilha aqui em volta. Aqui também existe um restaurante, que é o restaurante do Clube Naval. Que é o pé do campo de futebol, e depois o hotel, o Gracioso Resort Hotel. Agora vou passar a mostrar imagens do lado lá da marinha para verem o lado de cá. Podem reparar, os tetrópolis estão muito bem, muito bem, até será de uns nos outros, que é para quando as ondas do mar vierem fortes,
proteger aqui a orla. Se bem que parece estar muito bem construída aqui a marinha. Em dias de mau tempo, o mar é muito forte, bate muito forte aqui nesta costa. Está bem aqui, onde eu estava sentado agora há pouco, aqui na ponta da proteção. Vou descer aqui também para verem como a pedra também ficou muito bem encaixada. Aqui encaixaram muito bem as pedras umas nas outras, até aqui à ponta. Depois podemos ver ali o mar. Sossegado aqui no lado da marinha. Até aí, no fundo, as pedras já estão a ficar verdes. De alguns meses já têm sido descolocadas. As pedras estão muito bem encaixadas aqui, dentro da orla. Como podem reparar, aqui os tetrapos estão todos encaixados uns nos outros, parece que faz um puzzle. Um molde em ferro que é cheio de concreto, de cimento, e depois faz este molde até com estas garras aqui. Ó. Fica a obra toda direitinha por aí fora para fazer a proteção da marinha. Não tanto que peça. Suportar a força do mar vindo aqui do Atlântico. Esta é uma obra que já começou a ser construída já há 2 ou 3 anos, mas ainda falta a conclusão aqui dos plantões. Esperamos que o Governo Regional conclua aqui a obra para as embarcações das pessoas aqui da ilha e de fora que vierem nos visitar para poder atracar os seus barcos aqui na marinha. Com certeza será para breve. Como eu já havia falado, já me encontro aqui no outro lado da marinha. Aqui, como podem reparar, é onde vai nascer a plataforma. Tem este pouco aqui, este quadro concreto. Depois, onde vai nascer as plataformas para os pelotões, para encostar os veleiros e os barcos. Aqui, vamos daqui para a frente. Ainda vai encontrar ainda aqui a baía, ainda bem grande. Com certeza que leva muitos barcamos aqui dentro. Tem cinco plataformas de plantões. Tem aqui 1, 2, 3, 4, 5. Ali onde está aquelas pessoas ali a pescar ali ao fundo, é a última. Depois os barcos vão ficar todos aqui, retidos aqui à brigada. Ali é onde, como eu já havia dito, é o cais encostável. Não tem aquele barquinho ali. Esse é o cais encostável. E aqui, esta zona, era o antigo cais que já existente aqui da barra de Santa Cruz, onde tem um guindastre. Um guindastre antigo que é de meter os barcos na água. Depois mais para aqui é a tal plataforma onde as pessoas vão entrar para dar acesso aqui à marinha. E por aqui é a estrada que vai até ali à Poça das Salimas. Eu vou daqui a pouco vou mostrar, só que a maré está cheia. Mostrar ali a Poça das Salinas, que é onde as viaturas vão entrar aqui para a marinha. Como eu já havia dito anteriormente, aqui existe uma poça que a gente chama a Poça das Salinas, onde tem um arco em redondo aqui, formado, mas com pedras naturais que descem. A maré agora está alta, não dá para ver.
mas forma aqui um arco em pedra, um círculo, sempre aqui em volta, faz tipo uma piscina natural. Daqui uns meses, quando o mar estiver mais calmo, até as pessoas podem vir tomar banho aqui. Se nós repararmos bem, até podemos ver os peixinhos. Os peixinhos ali no fundo do mar. Aqui dentro da baía. Aqui nestas águas tranquilas. Lá estão eles a comer em volta das pedras. Aqui na água tranquila, com o reflexo do sol, podemos ver os peixes a brilhar aqui no fundo do mar, vários peixinhos. Com o reflexo do sol, lá estão eles, uma cor dourada. Vamos ver, observar os peixinhos aqui no fundo é comerem em volta das pedras. Tem vários peixes, o dia está um dia de sol. Primaveril aqui já no mês de maio. E a água está tão limpa que se consegue ver os peixinhos no fundo aqui da água da Marinha da Barra. Olha como tem um brilho dourado os peixes. Ali os carapaus a fugirem. Está cheio de peixinhos aqui no fundo do mar, na água tranquila aqui dentro da barra. E aqui por baixo da plataforma também podemos ver. Peixinho. Aqui até podemos observar um peixe bem grande. As rochas, a baía. As águas tranquilas aqui da Marinha. Olha os peixinhos como estão aqui. Aqui dentro às pedras. Guardam-me deles aqui. Tranquilamente nadando. O reflexo do sol. Está uma gaivota em cima de uma boia que tem ali. Tem uma gaivota ali. E foi assim mais um vídeo aqui no meu canal. Espero que tenham gostado aqui desta pequena amostra aqui sobre a Marinha da Barra. Como despedir todos vocês. Bem-ajam para todos. Tchau, e até o próximo vídeo. Fiquem bem.